150 crianças de Guararapes serão beneficiadas com a nova creche escola do município. Foram destinados mais de R$1,5 milhão de reais para a construção da unidade de ensino. As prefeituras dão o terreno e o governo do estado o dinheiro para a construção da creche e para equipar e mobiliar toda essa creche. É importante porque a gente precisa trabalhar e precisa de um lugar onde deixar os filhos. E é um lugar que você deixa, você está tranquilo, você sabe que vai ser bem cuidado, né? Que você pode trabalhar tranquila, você tem horário para deixar, você tem horário para pegar. Então é importante, para quem trabalha, precisa muito mesmo, as pessoas precisam muito da creche. Então o programa é importante do seu ponto de vista social e do seu ponto de vista também educacional, de sociabilidade das crianças e junto com a creche EMEI. Depois estamos entregando 75 ônibus e micro-ônibus, zero quilômetro, para o transporte escolar. A educação também entregou uma escola com um novo modelo de tempo integral na cidade de Valparaíso, com capacidade para atender 280 alunos do 6º ao 9º ano do ensino fundamental.